Bom dia, pessoal, tudo bem? Bom, peguei essa cachorrinha aqui na rodovia Raposo Tavares, na altura do quilômetro 43. Ela quase foi atropelada por um caminhão. Parei para ajudar, ela estava circulando na estrada. É um cachorro aparentemente jovem, está até aqui, ó, com sprayzinho roxo, deve ter escapado de algum lugar ou foi posta na rua. Ela estava com arame enroscada nela, nós tiramos, tá? E agora ela está aqui no adote um focinho, vai ser cuidada pelo pessoal aqui. E vamos ver se de repente ela tem dono, né? E se não tiver, vamos encontrar futuramente o melhor dono possível para ela.